Então, terminando aqui minha manutenção na minha lavadora Luxo Plus. Como eu tinha passado para vocês ali que eu tinha desmanchado e tudo ela, né? Hoje eu vou estar retornando aqui, ó. Já comprei o óleo, né? Comprei o óleo que chegou ontem no Mercado Livre. Tava faltando aquela molinha ali, pessoal, também, ó. Essa molinha aqui, ela tava trabalhando sem essa molinha aqui do garfo, ó. E eu, na hora de desmontar, eu vi que tava faltando mais alguma coisa ali. Então já comprei também, já coloquei. Já instalei ela ali, ó. É só colocar ela por baixo, fazer uma pressãozinha ali e encaixar ela. Fica de boa. Então agora eu vou colocar o óleo aqui, pessoal. Fiz um apoio aqui pra caixa aqui pra ela não despencar na hora que ela tem que ficar no nível, né, na hora de eu colocar o óleo. Então agora eu vou colocar o óleo aqui nela. Daí eu vou mostrando pra vocês a montagem dela aí, beleza? Então eu vou colocar o óleo aqui nela e eu já volto aí, beleza? Ó, já coloquei o óleo aí. O pessoal fala que tem que colocar meia engrenagem. Meia engrenagem aqui, no caso, metade, né, da engrenagem aqui, que é onde que ele vai dar um nível bom de óleo. Então agora, pessoal, eu vou colocar devagarinho aqui, pra mim não fazer cagada aqui, né? Não fazer cagada aqui e não derrubar esse óleo aí. Vou colocar bem certinho no buraquinho dele. Aqui eu já fiz, acho que já fiz cagadinha aqui, ó. Me dá aqui. Ó, deu boa. Agora eu vou dando umas batidinhas aqui pra ele ir descendo devagarinho. Vou pegar o martelo, né? Tá descendo devagarinho. Tem que engatar aqui. Olha, desceu de boa, pessoal. Olha, olha, ó. Desceu de boa. Parece que tá trabalhando bem agora, ó. Coloquei meia engrenagem ali de óleo. Praticamente fez quase tudo litro aqui, ó. Então agora, pessoal, só vou colocar os parafusinhos aqui dela. Eu vou fazer com cuidado, né, pra não botar tudo a perder. Lembrando que eu limpei toda a caixa dela, lavei bem, deixei bem limpinha ela dentro. Desmontei tudo, como vocês viram, né? Já coloquei aqui também a junta não precisou trocar porque ela tava bem boa ainda. A junta original ainda. Fiquei uns dias parado e pessoal, assim, terminar aí porque tinha que encomendar as peças, né? Até vinha as peças e demorou um pouco. Mais um parafusinho falta. Falta mais um parafusinho que eu enfiei agora. Tem que ir apertando ele também, ele é bem meio um pouquinho de cada para ele não entrar torto. Que nem montar cabeçote de carro, tem que ir apertando ele meio em
estrela, que eles dizem, né? Em X. Pra ele não ir apertando um lado demais e ele ficar ali tudo enviesado, né? Mas foi bem de boa pra desmontar tudo ela ali. Agora vamos ver o funcionamento dela depois que colocar lá, né? Talvez na hora de instalar dê um pouquinho mais de serviço, porque daí tem que colocar correia, né? E um monte de coisa ali. A bomba. Hoje eu tô de folga, terça-feira, dia 10 de setembro. Eu trabalho no mercado aí. Eu trabalho um domingo sim, um domingo não, né? Aí domingo passado foi minha folga. Domingo que vem tem que trabalhar, né? Eu tinha comprado aquela bolacha daqui, ó. Até ela veio essa semana também, pessoal. Só que eu tava notando um negócio que nesse eixo aqui, ó, ele não tem aquele sinalzinho que vai aqui, ó. Essa bolacha aqui, ó. Ele não tem aquele sinalzinho que vai aqui pra ela segurar aqui, ó. E daí vai essa daqui e vai esse outro aqui, ó. Só que eu tava vendo que essa aqui, ela não tem aquele sinalzinho pra segurar ali. Que ela tava essa daqui, ó. Ela tava esse daqui, ó, na máquina. Eu tô pensando em deixar ela mesmo assim. Só que daí eu acho que ela vai comer aqui, ó. Talvez essa peça ali. A outra que eu desmontei dessa tem, ó, sinalzinho pra fazer o aperto do parafuso. Essa aqui já não tem. Eu não sei qual que é a original. Essa aqui, pelo jeito, é original. A outra ali que eu desmontei, uma azul, ela já tem o sinalzinho para apertar o parafuso. Essa aqui já não tem. Agora eu não sei qual que é a original. Essa aqui dá para ver que é original, porque esse ferro aqui é bem brilhoso. A outra é meio azulado, meio amarelado. Para mim que é a outra que é paralela. Mas vamos ver o que vai dar. Funcionando tá bom, né? Agora tem que achar outro parafuso que faltou aqui. Eu não tinha tirado ali. Tá faltando um parafuso aqui, ó. Só vou dar uma paradinha e já volto aí.